Olá malta, como é que vai? Sejam bem-vindos à apresentação da snapshot número 20W3A. E bem, mais uma snapshot do Minecraft 1.16, por acaso é a primeira vez que eu estou a apresentar, mas já vi aqui algumas mudanças engraçadas e decidi mostrar-vos, principalmente aqui um novo mob no Nether, mas eu vou deixar isso para depois. Eu vou começar aqui com algumas alterações nos aldeões, principalmente com a profissão de agricultor. Ele jogou até umas novas propriedades e vocês. Não querem ser agricultores? Ok, já são. <laughs> e bem, eles têm umas propriedades agora engraçadas. Se eles tiverem um de sementes, eles vão utilizar essas sementes e vão colocá-las no compostor. Vocês estão a ver que neste momento, aqui esta terra está toda cheia de sementes. Eles, que calhar, utilizam uma para plantar aqui. Mas, as que não querem, vão colocar aqui no compostor e vão criar bone meal. Eles, eventualmente, vão apanhar aqui esta bone meal, como vocês viram agora. E vão usá-la para crescer aqui o trigo, neste caso. Ora, ali está ele. <laughs> Eles também agora quando têm excesso de trigo no inventário, eles vão partilhar entre eles. Muito basicamente eles já não são egoístas e já não ficam com os bolsos cheios de trigo, eles agora partilham entre eles. Eles agora acabam por ser auto eles plantam, as sementes fazem a compostagem e com a compostagem voltam a crescer, e assim sucessivamente. Bem, para mim o Minecraft 1.16 ainda é muito novo, eu também ainda estou a aprender e eu vi no Nether no meu último episódio que existe este bloco, o basalto. E pelos vistos ele só existe no Nether e ele de certa forma é finito, pois não há maneira de, de criá-lo, mas agora parece que já há uma, de uma forma bem estranha, nós conseguimos multiplicá-lo, e para isso lava tem que correr por cima de terra das almas. E tem que estar ao lado de gel azul. <laughs> uma combinação bem estranha. Se eu tirar daqui este gel aqui. Vocês vão ver que já não vai criar. Só mesmo quando toca este contacto deste trio. Lava, terra das almas e gel azul. É que cria então este basalto. Ou seja, este bloco aqui agora já é farmável. Saiu também um bloco bem interessante. E ele chama-se loadstone. E ele tem uma propriedade muito, mas mesmo muito porreira. Ele é composto com estes gelos de pedra esculpidos. E um lingote de netherite. E conseguimos fazer então aqui um lodestone. E isto aqui vai basicamente funcionar como um marco no nosso mundo. Ou seja, eu posso colocar aqui um lodestone. Aqui nesta localização aqui. E isto aqui basicamente como eu disse funciona como um marco. Se eu tiver aqui uma bússola. Eu vou carregar com o botão direito aqui neste lodestone. E vocês veem que a bússola ficou com o aspecto de encantada. E esta bússola agora vai sempre apontar para aquele marco. O que é uma propriedade bem engraçada. Vocês sabem que normalmente as bússolas apontam sempre para... Para as, para as coordenadas 00, ou então para o último sítio onde nós dormimos, mas com isto aqui nós conseguimos fazer uh, marcos bem interessantes. Se eu agora, por exemplo, colocar aqui outra Lodestone, aqui onde está os aldeões, eu posso carregar aqui com o botão direito nesta bússola, e agora neste caso esta bússola vai apontar para ali, e esta aqui vai apontar para aqui. <laughs> e bem, o que vocês estavam à espera? Temos aqui um novo animal, e ele nasce no Nether, ele é um mob passivo, ou seja, ele não faz mal ao player. E vejam só, <laughs> ele é bem engraçado. E a imagem engraçada é que nós conseguimos colocar uma sala em cima dele. E se vocês tiverem uma cana de pesca com um orbe de fungos, vocês podem ir para cima dele. E se vocês terem a cana de pesca com aqui o orbe de fungos, ele vai andar. Ou seja, é como se fosse um porquinho com uma, com uma cana de pesca e uma cenoura. Ele tem uma animação bem engraçada. <laughs> por exemplo, aqui o Zombie Pigments consegue é nascer por cima aqui do, do Novo Strider. E aqui os bebezinhos também, eles também têm bebezinhos. E provavelmente nós conseguimos criá-los. Se eu carregar aqui com o botão direito, eles vão ter coraçãozinhos. E vão fazer um bebezinho amoroso. <laughs> Coitadinho pobinhos <laughs> Vejam só que está aqui a sem dúvida única. Três bebezinhos acima da mãe. Ou do pai. <laughs> aqui só está dois. Será que isto vai ser mesmo assim? Será que vamos conseguir obter isto aqui no jogo? Eu não sei, mas eu acho que o melhor mesmo deste mob é uma coisa que há muito tempo a comunidade anda a pedir: E são parques de lava e eles conseguem andar acima da lava. Eu neste momento não sei dizer se eles já nascem naturalmente aqui no jogo ou em que bioma é que eles podem nascer, mas eles têm então esta propriedade muito, mas mesmo muito porreira. Eu posso colocá-lo aqui. Olha, nasceu logo aqui com, com um zombie. <laughs> Vou colocar aqui uma sala. Vou me pôr em cima dele e aqui com o fungo eles vão andar por cima aqui da lava. Não são muito rápidos, é verdade, mas é possível. Vou pôr aqui a modo de sobrevivência para vocês verem que eles são amigáveis e é mesmo possível andar aqui por cima da lava. Olha! E parece que eles nascem mesmo por cima da lava. Este aqui não é um fiel que, que dei spawn. Portanto, eles nascem na lava, supostamente. Bem interessante, bem interessante. Vejam só, para apanhá-los não vai ser nada fácil. Bem, aqui a snapshot também tem alguns bugs, porque eu, eu morri lá na lava, porque estava em modo sobrevivência, e vejam só, eu não consigo sair daqui, estou a mandar socos a mim próprio. Bem, eu não vos aconselho a instalar esta snapshot, porque vocês estão a ver, <laughs> eu mato-me aqui, ele não morre, eu vou sair do jogo, volto a entrar e, e acabo por morrer, e quando nasço, fico preso no meu próprio corpo. Bem, tive que abrir um novo mundo, porque aquele mundo ficou inutilizável, pelo menos nesta snapshot, portanto tenha muito cuidado ao jogar nesta snapshot nos vossos próprios mundos. Mas bem, eu queria trazer aqui um vídeo rápido só para vos mostrar aqui este novo mob e as outras edições, Pai, é sem dúvida algo interessante. Eles têm uns sons bem. bem, bem, bem. queridos. <laughs> Mas é isso, Paulo. eu vou ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desta snapshot. Eu gostei aqui, é sempre bem-vindo novos mobs. E é isso. A gente se na próxima. Tchau.